Guilherme, em que ano foi ao ar a quinta edição do Big Brother Brasil? Em que ano? Primeira? A quinta 2003, edição. 2003, 2000. Não, a quinta. 2005. Certo. Vanessa, na primeira versão da novela Paraíso, quem interpretou o José Eleutério? Na primeira Cadu versão. Cadu Moliterno. Certo, muito bem. Pessoal, você é estudado, rapaz. Guilherme, tá igual, paredão, igual, igual. Por que time de futebol torce a maioria dos personagens da Malhação? Time do futebol, Flamengo, Vasco, Botafogo, não, Fluminense. Não. A maioria dos personagens torce o time da Malhação. São Paulo, Corinthians, América. Não! Qual seria o time, gente? Vocês sabem? Qual? Nacional. Ai, meu céu. Nacional e... Ponto para as meninas, 230, 190, dispararam na frente agora, hein? Agora o negócio ficou feio. Vamos para a prova da plateia para ajudar os meninos a se recuperarem. E eu vou escolher agora quatro meninos. Dois aqui e dois aqui. Você de óculos, vem cá, isso. E você de gravata, vem com tudo. E aqui representando as meninas, os meninos... É você que tá com um cartazinho. Você que veio todo bem com o fã-clube ali, te indicando. Na cidadezinha de Paraíso, o melhor amigo da peãozada é o cavalo. Muito bem, meninos, agora chegou a hora de colocar o... Rabo no cavalo. Ah! Então nós temos aqui, nas duplas, cada um com os olhos vendados e outro não, com o microfone na mão. Então é o seguinte, quando eu falar já, você, um companheiro vai ter que indicar, eu vou rodar aqui quem tá com os olhos vendados, e com o rabo na mão, rabo do cavalo, um companheiro vai ter que ir indicando, falando mais pra frente, mais pra trás, mais pra direita, indicando o caminho pra colocar e encaixar o rabo no cavalo. Quem conseguir fazer isso em menos tempo, nós vamos ficar cronometrando, será a dupla vencedora. Tá bom? Vocês estão representando os meninos ou as meninas? Meninos? Então começamos com vocês aqui, que as meninas estão na frente, tá? Então toma aqui, eu vou dar o cavalo, peraí, rabo do cavalo aqui. Vem pra cá. Pode pegar, dá um microfone pra ele, por favor. Isso. Fica aqui. Você pode ficar ali do lado, mais pra lá, por favor. Aí, muito bem. Bom, eu vou rodar ele quando eu falar já, tá valendo, tá? Que o relógio vai ser disparado. Roda, roda. Tararara, tararara. Oi, oi, valendo! Esquerda, esquerda, esquerda. A tua esquerda, a tua esquerda. Vai, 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 vai pra esquerda. Aí, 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 coloca aí, aí. Vai pro meio, vai pro meio. Em cima, em cima, em cima, em cima. Vai pro meio. Pro meio, aê! Ok! Quanto tempo? 19 segundos. Tudo bem. Tudo bem, né? Pode tirar a venda dos olhos. Agora vem cá, por favor, o microfone. Pode ficar daquele lado ali também você com o microfone. Vem você aqui. Menos 19 segundos pra vencer, hein? Atenção. Estão preparados aí? Hã? Pode tirar, tira aquele ali, por favor. Segura aqui. Atenção, segura aqui pra ficar mais fácil pra você. Atenção. Roda, roda, valendo! Vem pra frente, vem vindo pra frente, pra frente, pra frente. Vai andando, anda mais rápido. Vai um pouquinho pra esquerda, pra esquerda, pra esquerda. Aí mais um pouquinho pra esquerda, mais um pouquinho. Aí cola, cola, só colar. Valeu. Ok. Quanto tempo? 11 segundos, o que é isso? Que rapidez, né, gente? Muito bem, ponto para os meninos. Ah, aqui, olha, a abertura está abrindo para vocês.